Socorro, astronauta. Guaipeca Edições, Pedro Cassel, Brasil. Socorro. Socorro. Um astronauta de roupa branca flutua numa imensidão preta. Socorro. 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 Socorro, astronauta. Quantos pescotapas nas instalações da NASA. É baixado por um guindaste. Quanto tempo de treino até o idílio no espaço. E mergulhado no mar. Vitamina encapsulada e a constatação empírica do tamanho pouco do que nos parece imenso. Um apicultor. O jogo das proporções faz bem. Vergonha na cara, chá de boldo, emprego na repartição, também. Uma colmeia sobre as abelhas, Guaipeca.